Ai, meu Deus. Ai, ai. Seu armador que arma todo mundo. Vou andar tranquilo. E aí, meu parceiro, vou logo aí ser apostador. Eu não tenho apostador, eu sou o mestre do tempo e tinha um corpo bem ali na frente, só ainda não vou ter o tempo ainda porque o meu tá muito lento. O mestre do tempo é muito lento pra recarregar. Mas tinha um corpo bem aí no refeitório. Eu sou guarda e, viado, preciso fazer dois testes, tá ligado? O bagulho do tempo, ele carrega mais ligeiro. Tu faz dois testes que ele carrega totalmente, tá ligado? Armador, pode ser armador, cara. Planeta entra, né? Matar, né? Ver quem é que. Planeta tal. Armador, tem que te matar. Tipo, morreu três. Eu não sei se foi os caras que mataram. Ou se não tem três. Então achei que não matou ninguém. Provavelmente sim, porque matou dois ou o Gluton comeu algum. Tem palhaço na partida também. É, mano. Então, o que que eu faço? Então o cara tá na vida porque tem glutão. Ou o Puxão também matou o glutão. Tá muito difícil saber isso. Ei, Branco, tu faz dois testes que o negócio carrega totalmente, tá ligado? Ela tá muito estranha, não fez nada.
verde e o amarelo tá me seguindo, pra saber, mano. Os dois aí tão me seguindo, safado aí, ó. O que, mano? Mas os dois aí tão me seguindo aí, ó. Mano, que sucedido, o cara tá... A profeta, mano. Pra mim, eu vou achar que você mandei metador ou até... Impostor normal, mano. Tá me seguindo. Ano, então. Já que você é profeta, ficando aí, eu aí. Tô morrendo. Ô, amarelo, tipo, não é por nada não, mano. Mas deixa eu ver aqui, tem dois impostores, certo, mano? O azul, ele é meu... Mano, não gosto de ficar com o cara assim não, moleque, ó. Porque, tipo, a partida ficou muito perdida. Se nós tava seguindo ele, morreu dois. Como foi que nós matou alguém sem que nós tava te seguindo, azul? Porra, tu é burra, hein? Bora votar no Ciano aí, ou no branco, mano. Bora votar no branco aí, ó. Eu clarei, então, já que o Ciano é... Não, tem dois impostores, mano, né? Meu parceiro, não te disse não, não votei lá no tempo não, seu cachorro. Tu não viu votando no tempo não? Porra, porra. Só falando merda também, reclamando do cara, eu votei no tempo. Aí fica reclamando, eu voto vai em tu, por causa da tua excelência aí. Igual a mãe. Eu sou guarda, eu prendi o Rosa Executivo. Ele tava entrando no duto e saindo toda hora. Eu acho que ele era palhaço. Cara, you are all free.